Rapaz, será que ali é fundo ou pra ali, velho? Mas isso aí, ele só vai embora amanhã. O comando de 4 da manhã, ele leva ele lá no ponto, lá na rodoviária, pra pegar no ponto pra pegar o carro, pronto. Sai daqui 4 da manhã, quando for. 4 não, 4 e meia. Quando for 5, 5 e meia, 5 e meia, 5, 5 e meia, 6 horas tá em Maceió. Aí vai tomar banho e descer de moto. Pra atender. Pô, tá vendo? Isso é uma XRR. XRR. Queria eu. XR 200, é boa. Queria. Tinha falado desse conversando, só percebe que é um homem. E a parada aqui, né? Parada aqui, né? Novo, mas de cabeça. O fogueiro aí comendo a goiaba. Comendo a goiaba do França, né, goiaba? Comendo a goiaba do Francisco. Lá... Olha, Pedro, não vai cortar não, pra levar? Vamos, Pedro, cortar a banana ali, bora. Vamos lá. Mostra o seu lado roceiro aí. Ô Pedro, tu vai comer a goiaba do Francisco, é? Ah, comigo. Eu deixo nem um pouquinho. Quando cagar em cimento, né? Pra nascer outro pé. Rapaz, tem muita banana ali, ó. Ali aqui tem um gasto de vez da força também. Se for cortar aqui levar. É um saco, né? Não era? O único saco que tem é aquele dos piquetes, né? Do negócio. Esse aí eu só corto e deixo o bambão na frente, né? Parece aí do lado. Aqui, ó. Primeira vez que eu vou levar a banana de Francisco é hoje. Olha aí, ó. Vai que eu registro. A banana do Francisco agora. Na realidade nós estamos roubando, nós estamos querendo sentar aqui, né? Cuidado, Francisco, eu acabo roubando tua banana, Francisco. Aí sabe. É agricultor, das antigas, rapaz. Sabe trabalhar. Pesado, né, fogueira? Olha. Aí, ó. Lá tem banana pra gente seguir. A gente já não morre mais de fome. Se cortar direitinho aquela ali, ó. Não tá de vez aquela ali, ó. Mas se para levar tudo. É pra levar. É pra levar, pô, é. Olha pra aí que banana bonita da porra. Olha aqui, gente. Vai, Dona, pega aquele cachorro daquele outro lá, olha. Que banana do cara. Qual? Qual? Pra tua mãe, pra tua irmã. Qual? Aquele lá, olha lá outro. De vez lá, olha. Lá na frente, né? Sim, velho. Eu não vou garantir levar nada. Se quiser levar, eu corto. Agora por levar, eu não levo não. Não, pô, tá bom. Ah, sim, esse aqui é pra tu, né? Ué. Né? Ah, sim, pra andar, tá certo. Eu não vou levar também não. Poxa, eu não levo não, o peso daqui pra lá é foda, pô. Tamo longe. E apoio. Aqui pra onde tá... Não, porque vai levar até a estrada lá. Pra E nós foi de pé, nós veio de pé do lado de cima, pra cá. Só tem uma moto lá, né? Essa caminhada toda indo aí pro outro lado ainda do terreno. A não ser que a gente faça assim. Diga aquela moto que tá lá de Francisco, né? Aquela pop. Não, o cara ia lá, buscava ela e levava essa banana pra lá. Deixava ali, né? Levava lá pra casa de Davi. Não vai esconder ali, no caminho que vai pra casa. Quando voltar alguém pode subir e levar a moto, eu pego um do lado do outro e leva. É. Daí pega dois, né? É. Tira o outro aí, Pedro. Rapaz, agora esse tá vingado, Esse tá bonito, né? Foi o que, Pedro? É. Verdade. Não é não? Rapaz, olha pra aí que areia boa ficou aí, não foi, Pedro? Essa areia boa aí. Olha pra aqui, ó. Olha, Pedro, vamos mostrar aqui essa água aqui, velho. Olha pra aqui, agora aqui eu vou descer, velho. Olha pra aqui, velho. Olha pra ali. O cara, a nascente fica bem na porta de casa. Eu vou descer ali pra... Exatamente. Pega por aqui. Oi. Olha a água aqui, velho. E a pô, olha pra aqui, bicho. Meu irmão, aqui é riqueza, pô. É doido. Não é não? Água limpa da porra. Ué. Água. Gelada, Pedro, gelada. Pra aí, velho. Essa aqui, Pedro. Ué. Eita. Olha pra aí, velho. Então ele botava aí, ó. Onde tivesse ela, jogava uma manilha. É, pô. O cara cavava num canto mais seco, não era, velho? De areia do lado, tchau.
filé, só água mineral aí. É, velho. Geladinha demais. Eu botei a mão lá dentro, tá gelada que só, pô. O cara tá rico e não sabe. Água mineral na porta de casa. Não, esse daí, ele ia brigar o povo e ia morrer pobre. Tá, sim. Ia brigar o povo. Ia brigar. No final de tudo, todo mundo saía rico e eu saía pobre. Tá vindo, viu? Muita terra. E a terceira queda. Ué, no mesmo canto aqui, ó. Essa eu peguei, hein? Essa eu peguei. Olha, que hora é essa, velho? Já é tarde, ia bem umas 2 horas já. Olha, 1h40. Nós tá aqui no meio do mato, tirando banana. Na resenha aqui. E o camarada já tá com fome caindo pelos cantos. Cadê a tua? Tu foi tirar? Aquela tu foi tirar? Cadê? Deixa eu ver. Aqui é sobrevivência. Aí, ó. Alimentar os buguelos. Ele fez. Falou. Tem uma banana madura ali, a banana madura ali. Eu pensei que tava madura mesmo, ó. Mas tá vingadona, pô. Agora essa daí tá Mas inchada o aqui. segredo é do jeito que tá aí, você pendurar. É. E tu aí, Quando ó. eu ia de moto maleca, eu não trazia nada não. Mas agora onde eu vou, Quando ele for levar eu no trouxe uma carro, o bolsa carro de passa na caju, porta. outros cocos. Você... É. Né? O carro passa na porta quase? Perto, mais ou menos. O quê? Onde tu mora? Poxa, passa nada. É tacada, pô, de lá quando mora. Ah, gota. É. E tu mora aqui